E aí, galera, tudo bom? Primeira coisa, eu quero pedir muitas desculpas pelas roupas que eu tô usando. Eu estou completamente bagunçada, sem maquiagem, sem nada. Ó, fica sabe quietinha, por quê? Fica sabe quietinha. Por quê? Porque são meia-noite, gente. Eu não fiz nada de maquiagem porque tô com sono. Porque também, gente, a gente tentou fazer com esse fraco demais. A gente achou que era bem apimentado, mas... E esse Warheads, tem um outro, eu sei que tem um outro, ok, gente? Mas esse aqui... Eu sei que tem outro, ok, gente? Mas esse aqui a gente achou que era, ia dar pra usar. Mas a gente promete pra vocês. Já tem todos os pedidos anotados. Menos um que a gente não vai poder fazer, que é o de canela. Esqueçam isso, nem eu, nem a Abby a gente pode, porque eu tenho bronquite e ela tem asma. Então... Parei, querido. Então a gente decidiu fazer uma coisa bem simples. Já pediram isso também. Cada um tá com 15 bolachinhas dessa no pote. Cada um tem um minuto pra comer 15 bolachinhas dessa. Estamos com... Sim, com um cronômetro. É assim, vamos supor. Eu, um minuto, não comi as 15. Beleza, bateu um minuto. Quantas eu comi? Bateu um minuto pra ela, quantas ela comeu? Se comer todas as 15, em quanto tempo ele conseguiu, ok? Quem perder... tem que tomar uma colherzinha de wasabi. Wasabi. Ai, wasabi. Olha, quando eu como o almoço, como o café de manhã, qualquer coisa, ele sempre fala, devagar, Abby, você tá comendo muito rápido. Eu já tenho certeza que eu posso ganhar, eu consigo, fácil. Ela vai começar porque ela ganhou a última, certo? Cronômetro zerado. Então vamos lá, valendo! Ai, Jesus, cuidado pra não morrer, não vale beber água. Já vai 25 segundos, eu consigo. 30 segundos e tá quase acabando. Vamos lá, gente, faltam 15 segundos. Nossa, duas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pé. Eu vou contar quantas sobraram aqui, tá? Tinham 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A Abby comeu 8 bolachas em 1 minuto. Ou seja, se eu comer 8, os dois vão comer o assado. Agora, se eu comer 9... Peraí, só um minuto. Só um minuto aqui, assim, concentração de gordo. Nossa. Ô, amigo, o que que o nosso coração aqui... Põe o replay. O que que ela falou no começo? Repete aí, gente. Olha, quando eu como o almoço, como o café de manhã, qualquer coisa, ele sempre fala, devagar, Abby, você tá comendo muito rápido. Eu já tenho certeza que eu posso ganhar, eu consigo, fácil. E aí, gostou do replay? Ai, como eu gosto disso, gente. Pô, mano. Não, relaxa, amor, relaxa. Nossa, velho! Amor, você tá ferrado! Tá ardendo meu nariz de cheiro. Não, sério, amor, sente o cheirinho. Não, eu tô ainda sério! Tem que ser uma bem generosa, né, gente? Porque não. Eu comi 3 ovos. Não quero nada generoso. Ai, não fica triste, não. Um dia da caça, outro é do caçador. Olha aqui, gente, que delícia. Aqui, gente. Amor, eu sou uma esposa, eu sou uma mulher. Que nem você disse no último vídeo? Põe na boca, tá tudo certo. Boa sorte, amor. I love you. Divina. Eu amo ela, gente. Muito. Dá uma mão. Eu não vou dar a mão nenhuma. Você falou que me ama? Falou que me ama. Dá a mão. 3, 2, 1, foi. 10 segundos. 1, 2, 3. Oh! Não é legal! Ai, meu Deus do céu!
Então é isso, gente. Tá empatado. Um pra Abby, um pra mim. Foi isso que deu pra fazer, gente. Se inscrevam aqui, ó, no nosso novo editor, iComedy TV. Ele vai editar esse vídeo que vocês estão vendo. Esses vídeos que vocês estão vendo agora do Desafio do Casal. E talvez tags. A gente tá pensando em jogar tags também no canal nas quinta-feiras, né? Nas quintas-feiras, ok? Também se inscreva lá no canal dele, dê aquele apoio pra ele, que ele tá nos ajudando nessa aí. E deixem nos comentários, por favor, gente, o desafio, exemplo, perguntas, exemplo. Lembrando que canela não pode. E nem cocô. Não comemos cocô. Ah, vá. É mesmo? E deixem também a prenda, ok? Deixem o desafio e o que devemos pagar quem perder. Ok? Nada de em público, porque aqui se a gente fizer algo em público, cadeia. E é isso. Assistam amanhã nosso novo resumo. Tá. Ó. Vamos ficando por aqui e... E... Minha boca tá ardendo. Deixa aquele... Deixa aquele like, favorita, comenta, se inscreve no canal e... Partilha. Tá ligado, mano? Sim, não. Desce pipoca. Ah, meto mesmo. E fui!